Oi, cachetadas! Tô na estação de metrô. Agora são 15 para 1 da tarde. Tô voltando da faculdade, né? Eu tô fazendo estágio. Para quem não sabe, eu curso nutrição. E muito provável que eu termine, né? Conclua esse ano. E aí, agora eu tô indo pra casa, né? Eu tô aqui esperando já o metrô. Já peguei ônibus. Aí desci aqui na estação. E agora eu tô aguardando. Eu acredito que tenha passado um recentemente, porque tá vago, então provavelmente já levou todos. E aí tô esperando o próximo. Acho que eu perdi o desse horário agora, que geralmente eu pego 12h43, parece, mais ou menos. Mas é isso. Espero que vocês gostem de acompanhar o vlog de hoje. Tô tentando fazer um formato aí diferente, pra tentar trazer mais conteúdo pra vocês. Eu sempre falo isso, né? Mas estou tentando. O importante é que eu não estou desistindo. Não vou desistir daqui. Eu estou nessa estação aqui, ó. Benfica. O Noah ainda não andou de metrô. É um passeio que a gente tem que fazer aí no dia de sábado. Eu acho que vai ser bem legal. Ele vai gostar muito. Tipo, ver, olhar a velocidade. Acho que ele vai gostar.